Panda 7. Com o tempo de chuva, viemos ao shopping. Panda Pai e a Pandinha, Maria Luísa. Até já. Até já, não é, Pandinha? Vamos lá? Arma aqui 31 aqui na FNAC, arma. Metem despesas para o pai. Cala. Isso. Isso. É, sim. Onde é que vais, Maria Luísa? Senta-te. Maria Luísa, senta-te. Maria Luísa.